Boa noite a todos e a todas, a quem está também nos ouvindo pela internet, uma boa noite. Essa semana estreou nas telas do cinema o extraordinário Homem-Aranha. Eu não fui assistir, mas chegando em casa ontem, estava lá nos canais passando o extraordinário Homem-Aranha 1. Aí que eu descobri que era o extraordinário Homem-Aranha 2. Figura a saída dos quadrinhos, é espetacular porque ele anda pelas paredes assim como você anda na rua. Ele pula de prédio em prédio, soltando através dos seus punhos teias. Me lembrando, quando era criança, assistiu Tarzan de árvore em árvore. Aí já deu para perceber a idade de alguns, né? Que sorriram quando lembraram do Tarzan, né? Mas eu não vim aqui falar sobre o espetacular Homem-Aranha. Eu não vim aqui falar sobre estreia de filmes, muito menos filmes bíblicos. Eu vim falar sobre bisavô. Você se lembra do seu avô, do seu bisavô? Provavelmente você se lembra das histórias que seu pai contava. Meu pai contava uma história muito curta de que o meu bisavô e a minha bisavó vieram da Itália muito jovens e se casaram com 16 anos. Mas eu não vim aqui também para falar dos meus bisavós e nem dos seus. Eu vim falar de um bisavô, de um dos personagens que esteve nas telas do cinema mês passado e também nas nossas telas aqui, na nossa série Noé. Eu vim falar sobre o bisavô de Noé. Alguém sabe quem foi o bisavô de Noé? Vai contando aí. Enoque. Quero trazer para a nossa reflexão hoje à noite a vida e a história desse personagem que não fez nada surpreendente, como poderia haver hoje alguém que resolvesse fazer um filme sobre a história dele, porque ele não fez nada espetacular. E para tanto, queria convidá-los à leitura de Gênesis, aonde está a história de Enoque. Aos 65 anos, Enoque gerou Matusalém. Depois que gerou Matusalém, Enoque andou com Deus 300 anos e gerou outros filhos e filhas. Viveu ao todo 365 anos. Enoque andou com Deus e já não foi encontrado, pois Deus o havia arrebatado. Enoque não andou nas paredes, não subiu em parede. Enoque não andou sobre as águas e muito menos voando com uma capa maravilhosa. E nem lançou o seu escudo para derrotar o inimigo. Que de extraordinário aconteceu na vida desse homem? Nada. Será que nada? Ele andou com Deus. Enoque andou com Deus e já não foi encontrado, porque Deus o havia arrebatado. Simples assim. Andou Enoque com Deus. É sobre esta reflexão que eu gostaria de chamar a sua atenção para desafios para nossa espiritualidade hoje. Como que Enoque pode nos fazer refletir e trazer sobre nós um desafio para a nossa vida com Deus hoje? E você pode dizer, mas pastor, no tempo de Enoque, naquele tempo dos primórdios, era muito fácil, pois a história de Adão e Eva, a história do Éden, ainda estava muito presente na memória das gerações dos primórdios. Muito bem. Eu digo para você que não mudou muita coisa, não. Por quê? No tempo de Enoque, nós não temos tantas coisas diferentes em termos de humanidade como hoje. E para tanto, eu quero fazer essa pergunta, está comichando para fazer essa pergunta para vocês.
o que Deus espera de você? O que Deus espera de nós? O que Deus espera de cada um de nós? Que a gente funde uma cidade? Escreva um livro? Plante uma árvore? Ou será que Deus espera de nós simplesmente que andemos com Ele? Esta é a minha proposta de hoje à noite, na nossa reflexão. Quero trazer esse desafio para você. Você tem andado com Deus? Andar com Deus hoje não é diferente. No tempo de Enoque, o que acontecia lá? Diz a Bíblia que as pessoas nasciam, viviam, casavam e davam-se em casamento, isso é Jesus quem fala, né? Tinham filhos e filhas e morriam. Tem alguma novidade? O mesmo acontece hoje. E mais, no tempo de Enoque, o trabalho era cansativo, árduo, esgotante, penoso. Tanto é que quando nasceu o Noé, o seu pai, o Lameque, disse: ufa, agora Deus vai dar descanso do trabalho na terra que Deus amaldiçoou. E amaldiçoou por conta do pecado. É diferente hoje? Quando tentamos amenizar o cansaço do trabalho. Eu, quando adolescente, nas minhas férias, ia trabalhar na fazenda do meu avô. Semear capim, cuidar do gado. Era um trabalho penoso. Hoje nós facilitamos tudo, até no campo é facilitado. Mas continuamos escravos do trabalho. E foi por isso que Deus deu em 6 dias, o sétimo dia, para a gente descansar. Ou seja, o sétimo dia, o dia do descanso, para nós o domingo, é o dia da libertação do trabalho. Trabalho escraviza hoje muita gente, que não tem tempo de nada. Mas no tempo de Noé, todas aquelas gerações estavam construindo um mundo sem Deus. Aonde não há Deus, não se acredita em Deus, não se confia em Deus, tudo pode. E por isso, os mais fortes prevaleciam sobre os mais fracos, os mais inteligentes dominavam os menos inteligentes, e a lei era do mais forte. Portanto, a humanidade, cada vez mais, perdia o controle sobre a violência, sobre a opressão, os ricos oprimiam os pobres. Tem alguma coisa diferente nos dias de hoje? Porque eles estavam, nossa, aqui na chácara a gente usa essa linguagem, né? Desconectados de Deus. Queda. O homem estava totalmente alienado do seu Criador, por conta própria, pensando assim: bom, Deus não fala mais conosco, Deus nos rejeitou, Deus nos expulsou do paraíso, agora é por nossa conta e risco. Então vamos dominar. Esse projeto da Torre de Babel, que ocorre muito tempo depois da história de Enoque, é um projeto vivo hoje na cabeça de muitos. Construir algo tão grandioso que não precisa mais de Deus. É diferente nos dias de hoje? E diz mais. Enoque é citado mais 2 vezes no Novo Testamento. No último livro, no penúltimo livro, o último é o Apocalipse, o penúltimo é o Judas. Versículos 15 e 16, se diz que Enoque foi um pregador. Ele pregou o juízo de Deus sobre a humanidade. O pastor Eduardo falou sobre a história por trás da história, né? Mas o pré-dilúvio foi marcado por alguns poucos diferentes que se levantavam e pregavam o juízo de Deus sobre toda aquela geração desconectada de Deus. O Enoque fez isso. Posteriormente, alguém, não se sabe quem, escreveu um livro chamado O Livro de Enoque. O Livro de Enoque é um livro apócrifo, não um livro que está na Bíblia, mas que relata pregações, escritos de juízo de Deus sobre a humanidade. Tem alguma coisa diferente?
quando nós nos levantamos em alguns lugares do mundo para pregar as más e as boas notícias do Evangelho e anunciar o juízo de Deus e o perdão dos pecados, assim, queridos, que dentro dessa proposta é possível sim andar com Deus hoje. Repito, podemos nós sim, no meio de tanta correria, de tantas coisas para fazer, de situações que estão demandando de nós energia e agilidade, coisas que estão concorrendo com a nossa agenda, é possível sim nós andarmos com Deus. O tempo que nós vivemos hoje não é diferente do tempo de Enoque. A maldade continua em alguns lugares a perder o controle. Porque sempre houve. A violência se torna preocupação dos governos. A violência se torna uma preocupação dos pais. Quando seus filhos saem de casa, ficam preocupados se vão voltar ou não. A violência é uma realidade. A incredulidade aumenta. As pessoas dizem, eu não preciso de Deus, tenho tecnologia, tenho dinheiro, tenho recursos, tenho medicina avançada, para que Deus? No entanto, Enoque viu em Deus, o andar com Deus significava que Enoque teve uma fé simples, onde Deus é um fim em si mesmo, e não um meio para o qual alguém quer conseguir alguma coisa. Ah, eu vou andar com Deus porque eu vou garantir que eu não vou ter problema na vida. Eu vou andar com Deus porque eu não vou ficar doente. Eu vou andar com Deus. Não! Enoque chama a nossa atenção porque Enoque via em Deus um fim em si mesmo. Eu vou andar com Deus porque eu vou andar com Deus. Simples assim. Mas como nós podemos andar com Deus hoje? Hoje. Eu falei que o homem, no princípio, se desconectou de Deus. Afastou-se de Deus. Alienou-se de Deus. E se tornou inimigo de Deus. Inimigo de Deus. E o profeta Amós diz, andarão dois juntos se não houver acordo entre eles? Essa é uma tradução mais antiga que eu memorizei há muito tempo atrás. Duas pessoas andarão juntas se não tiverem acordo? Quando você, para que eu namoro? Para as pessoas se conhecerem, não é para ficar se amassando não, é para se conhecer. É para se conhecer, é para conversar. E conversando, a gente entra em acordos, a gente descobre se dá para conviver ou não, conversando sinceramente sobre diversos assuntos, sobre opiniões. Se somos inimigos de Deus, como é que nós podemos andar com Deus? O primeiro passo, então, é reconcilie-se com Deus. Coisa difícil, que a religião tenta fazer religando você a Deus, mas não consegue. Mas o que nos religa a Deus, o que nos reconcilia com Deus, foi o ato do nosso Senhor Jesus Cristo. Que diz lá, Deus nos reconciliou consigo mesmo, amigos de Deus. Por meio de quem? Por meio de Cristo Jesus. Ele reconciliou-nos por meio de Cristo Jesus e nos deu uma tarefa, nos deu um ministério. Que ministério esse? Levar essa reconciliação a outras pessoas que são inimigas de Deus. Veja bem, Enoque e Noé também andaram com Deus. Então, se alguém quer aqui andar com Deus, usando isso como um meio para ser arrebatado, quero avisar o seguinte, só Enoque foi arrebatado, Noé não foi arrebatado. E muitos outros que andaram com Deus também não foram arrebatados. Mas Enoque, diferentemente dos demais, foi um homem que foi diferente.
de todos do seu tempo. E por isso, eu quero convidá-los a refletir sobre, podemos sim andar com Deus os nossos dias. Agora, uma pessoa desconectada de Deus, uma pessoa desconectada de Deus está morta nos seus delitos e pecados. E aí nós vemos o problema da morte. Nos grupos pequenos, duas semanas atrás, foi comentado sobre os três tipos de morte. A morte espiritual, a morte física e a morte eterna. Gênesis capítulo 5 diz que Sete teve filhos e filhas e depois morreu. O seu filho Enos teve filhos e filhas, teve o seu filho Cainã e viveu mais tantos anos e morreu. Cainã, da mesma forma, viveu tantos anos, gerou o seu filho Malalel e morreu. Malalel, da mesma forma, e o texto é meio cansativo, porque ele repete isso. Viveu 300, 400 e tantos anos e teve seu filho Jared e morreu. E Jared viveu tantos anos, teve o filho Enoque, depois viveu mais tantos anos e teve filhos e filhas e morreu. A morte é um problema, gente. Eu me lembro que com 5 anos de idade, recebemos uma notícia muito triste. Eu morava em Itapetininga e meus avós moravam em Indaiatuba. Minha avó devia ter por volta de uns 40 anos. A notícia foi que minha avó morreu de tétano. Imediatamente toda a família foi para Indaiatuba. 5 anos de idade, uma criança. Eu vi, em meio àquele clima de vela, reza, choro e desespero, fiquei traumatizado com a morte. Muitos anos depois, evidente, eu estive em alguns funerais, mas eu me formei pastor. Eu me formei pastor e fui servi o meu presbitério a 300 quilômetros daqui, na igreja presbiteriana de Apiaí. Então, se tem alguém de Apiaí me ouvindo, eu lembro de vocês ainda. E naquele mesmo período, no mês de fevereiro, então eu viajava, passava a semana em Apiaí, mas minha família ficou em Campinas. E minha família, assim como a do Sauro, né? Era eu, a Raquel e o Silas Felipe, meu filho, que era ainda um bebezinho, não podia viajar, e eles não haviam mudado-se para lá. Então, terminava o culto no domingo, eu pegava 2 ônibus e chegava, voltava para Campinas. Depois de toda essa jornada cansativa, eu estava na segunda-feira dormindo quando o telefone tocou. Pastor, o presbítero Juventino morreu. O senhor precisa voltar para cá. E eu dizia, agora? Tenho medo disso. Convidei um pastor mais velho para fazer. A morte nos assombra até hoje. Depois disso, gente, isso foi em fevereiro. Em março, morreu mais uma pessoa. Em abril, outra. E até o final do ano, morreram 12 pessoas naquele ano. Deus estava querendo me treinar, né? A morte é um problema, até hoje. E a má notícia é essa: todos pecaram e estão separados de Deus. O salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Então eu quero contar uma outra história, para ficar bem fixo na sua cabeça como é que tudo isso começou. Como eu gosto muito de fruta, quem não gosta de fruta aqui? Eu gosto de experimentar as frutas. Quando fui para o Nordeste, queria conhecer as frutas da região. Às vezes até no palito, né? No picolé ou no sorvete. Quando eu fui para o Amazonas, também eu fiz questão de conhecer as frutas da região. Então Deus construiu um grande pomar, né?
e colocou lá o Adão e a Eva para cuidar desse pomar cheio de frutas. E disse, você pode olhar que tem frutas de tudo quanto é tipo. É? Frutas que tem no Brasil e no mundo todo. É? Mas de todas elas, de todas, você pode comer menos dessa. Dessa fruta você não pode comer. E gente, não é que o Adão e a Eva comeram exatamente da que não deveria e desobedeceram, viraram as costas para Deus e, portanto, resolveram andar por si só. E aí entrou toda a maldade, todo o pecado no mundo, de maneira que nós, segundo Efésios capítulo 2, estávamos ou estamos mortos nos nossos delitos e pecados, ou seja, estamos... Você já andou no shopping e viu zumbi? Você já viu zumbi no mercado, na rua? É? Lá no centro da cidade, o zumbi é uma ficção de um vivo morto, é? O do morto vivo. Quando Adão e Eva e toda a sua descendência se desconectou de Deus, eles se tornaram mortos espiritualmente. Uma pessoa que ainda não passou pela experiência de virar a chave, é? No encontro com Deus e dizer, agora eu decidi andar com Deus. Ainda está morto nos seus delitos e pecados e, portanto, alguém já viu morto decidir que tipo de caixão ele quer, que tipo de terno? Alguém já viu um morto ter, tomar alguma decisão? Oh, peraí, gente, eu quero que cante aquela música. Se ele fizer isso, não sobra ninguém. Não. Quem está morto não decide nada, não tem livre-arbítrio de nada. É por isso que é preciso Jesus para resolver o nosso problema. Enoque foi de um tempo que não tinha Jesus, por isso que Hebreus diz que pela fé, Enoque, pela fé de que Deus ia resolver esse problema da morte. E Deus resolveu. Quando nós celebramos a ceia do Senhor, nós dizemos, nós celebramos a morte de Cristo. A morte de Cristo para nós é muito importante. Enoque então não experimentou a morte. Talvez alguns tenham inveja disso. Só dois não experimentaram a morte. Elias, que foi levado por um redemoinho causado por uma carruagem de fogo, e não morreu. E Enoque, inveja dele, né? Esse homem não passou pela morte. Ninguém sabe o que tem depois desse muro. Tem gente que acredita que não existe nada. Morreu, acabou tudo. Nós acreditamos que existe a eternidade, tanto para aqueles que creem, como para aqueles que não creem. Aqueles que não creem, o que eles esperam é uma vida totalmente sem Deus, de sofrimento, de isolamento, sem amor, e nós podemos chamar disso de inferno. Mas aqueles que creem, a vida eterna é a presença do amor, da comunhão, a presença de Deus, a presença da renovação, toda a vida. Esse homem não fez nada de espetacular, ele andou com Deus. Mas Deus fez algo espetacular. Deus o arrebatou. Deus fez algo espetacular na cruz. Bonita essa cor aqui, né? Simbolizando o sangue de Jesus. Deus fez algo espetacular quando deu a sua vida por nós. No dia 1º de maio, se comemorou, se relembrou a morte de um que o Brasil chamou de herói, Ayrton Senna, que de fato foi espetacular. Eu me lembro muito bem, a gente estava começando o culto quando ouvimos a notícia da morte do Ayrton Senna. Foi horrível. A morte é um problema. A morte tira a nossa esperança, frustra os nossos sonhos, acaba com os nossos planos. A morte rompe a vida. E a morte é a coisa mais certa que existe para cada um de nós. Alguns vão até num velório e quando olham o defunto ali morto, olham rapidamente, porque olha e pensa assim, hoje é você, amanhã
Posso ser eu? É a realidade mais certeira, a morte. Mas Jesus veio dar solução à morte. Por isso, o meu herói não morreu. Muito tempo depois da morte de Senna, chamado de que morreu o herói do Brasil, Piau veio com esse disparate de dizer os nossos heróis, se referindo aos BBBs. Que herói? Ninguém deles morreu por mim ou por você. Mas o meu herói é Jesus Cristo, porque ele morreu por mim. E a morte não pôde detê-lo. Ele venceu a morte. Jesus ressuscitou. Se eu estivesse numa igreja pentecostal, eu via aleluia aqui. Glória a Deus. Mas você está refletindo sobre isso. Ele ressuscitou, ele está vivo. E é por isso que a gente celebra a ceia do Senhor. Ele está vivo. Jesus venceu a morte. O texto aí de 2 Coríntios capítulo 5, versículo 15, nos diz o seguinte. Ele morreu por todos nós, para que aqueles que vivem já não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Em outras palavras, podem ler comigo isso? Jesus morreu a nossa morte para vivermos a sua vida. Andar com Deus. É possível sim andarmos com Deus por meio de Jesus Cristo. É possível andarmos com Deus, mas o primeiro passo é a reconciliação. Por que você não consegue? Será que você ainda é inimigo de Deus? Deus disse para Abraão: Abraão, anda na minha presença e ser íntegro. Gênesis capítulo 17, versículo 1. E depois, mais à frente, Deus chama Abraão de meu amigo. Moisés falou face a face com Deus. Você é amigo de Deus? Se você foi reconciliado por meio da cruz de Cristo, você é amigo de Deus. E esse é o primeiro passo para a gente decidir andar com Deus. Quero convidá-los para a última leitura de Hebreus capítulo 11. Que diz, pela fé Enoque foi arrebatado, de modo que não experimentou a morte. Ele já não foi encontrado porque Deus o havia arrebatado, pois antes de ser arrebatado, recebeu testemunho de que tinha agradado a Deus. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer. Crer em quê? Que ele existe e que ele recompensa aqueles que o buscam. Esse é o primeiro passo. Reconciliado com Deus, aproximar-se dele. Tanta gente que está longe de Deus, percebe Deus, não entende Deus, não tem prazer em Deus, porque está longe. É preciso aproximar-se de Deus. Mas, assim como Deus criou o homem à sua semelhança, os homens sem Deus criaram também deuses à sua imagem e semelhança. Deuses invejosos, deuses irados, deuses mal intencionados que tinham inveja do homem, enfim. Por exemplo, na antiguidade se cria num deus chamado Moloque. O Moloque era um deus, era uma estátua enorme que tinha uma lareira aqui embaixo, uma fornalha, aonde se oferecia para agradar esse deus crianças. É, elas morriam ali na fogueira. Apaziguar a ira dos deuses, se ofereciam virgens. Mas algo para a gente dar um pouco de risada, embora respeitando a crença, mas a graça de Deus nos liberta de tudo isso. Se diz, opa, aqui. Lá na Índia, tem uma manchete que eu li, algo que aconteceu ano passado. Sapos casam-se para agradar aos deuses. Sapos casam-se para agradar aos deuses. O que, que é isso, gente? Agricultores na Índia realizam um ritual tradicional para fazer chover e garantir boas colheitas.
que eles acreditam. De acordo com essa crença local, o casamento entre anfíbios agrada aos deuses da chuva e garante uma boa colheita. O que, que agrada a Deus? O que agrada a Deus? Trazer uma boa oferta, um dízimo grande aqui na frente? O que, que agrada a Deus? Fazer um sacrifício? Andar quilômetros e quilômetros de joelho? O que, que agrada a Deus? Andar quilômetros e quilômetros carregando uma cruz até um certo lugar aí? Sacrifício humano agrada? Não. A Bíblia diz que o que agrada a Deus, que faz Deus feliz, é a nossa fé. De maneira que quem se aproxima de Deus precisa crer que Ele existe e que se torna recompensador daqueles que o buscam. Simples assim. Será que é tão simples? Reconciliado com Deus, podemos andar com Ele, mas nós precisamos nos aproximar dEle. Mas a nossa agenda está lotada. Há tantos compromissos que brigam com um lugarzinho na nossa agenda. Enoque resolveu isso. Colocou na agenda dele 24 horas andando com Deus. O andar com Deus nos remete para a intimidade. Estou próximo. Estou casado quase 30 anos. Vai fazer 29 anos agora, né? A gente convive já há algum tempinho, né? À medida que a gente convive, a gente se conhece. Porque eu me revelo a ela e ela se revela a mim. A gente se conhece porque a gente é íntimo. A intimidade é para quem anda com Deus. E a Bíblia diz que a intimidade do Senhor é para aqueles que o temem. Ou para aqueles que o respeitam. Se a gente não tem intimidade com Deus, se a gente não tem respeito a Deus, a intimidade não ocorre. Mas como nós podemos nos conhecer? Eu gosto muito de visitar pessoas, gosto muito de ouvir pessoas, gosto de ouvir as histórias que as pessoas têm. E, às vezes, de modo geral, eu confio nas histórias que me contam. Cada um conta a sua história do seu ponto de vista. Mas eu não posso conhecer a Deus dessa forma. Porque Deus não é objeto de estudo. Pastor, mas não tem teologia? Teologia, estudo de Deus? Teologia ou teologia é o estudo da revelação de Deus. Porque o que nós conhecemos de Deus é aquilo que Ele se revelou a nós. E qual é a revelação de Deus? As Escrituras Sagradas. Então eu vou contar uma história. Uma história dos Evangelhos. Entre os judeus havia um grupo chamado Saduceu. Saduceu, guardou o nome? Tem nada que é seu, não. Saduceu. O Saduceu não cria na ressurreição. E nada que fosse metafísico, que fosse sobrenatural. E um dia pegaram Jesus para colocá-lo na parede. E disseram: Jesus, nós conhecemos sete irmãos. O primeiro se casou então com uma mulher, mas ele morreu. E segundo a nossa lei, a lei do Levirato, um judeu tem que deixar descendência. Então ele tinha que se casar, a viúva tinha que se casar com o próximo irmão. E assim foi. Casou-se com o segundo irmão, que veio a morrer também se deixar descendência, assim por diante até morrer o sétimo. Que mulher perigosa essa, hein? Matou sete. Depois ela morreu também. Aí os saduceus já estavam assim, todos contentes. Jesus, de quem essa mulher será a esposa na ressurreição? Agora eu peguei Jesus. E sabe o que Jesus disse? Vocês erram por não conhecer as Escrituras nem o poder de Deus. Erramos em não conhecer as Escrituras Sagradas e muito menos o jeito que Deus age. Eu me lembro de um tempo que eu estava no seminário, nós fomos visitar Uri. Bem que eu só falo de cidade pequena, né? Nada de São Paulo, de mega cidades.
Buri é uma cidade bem pequenininha do interior de São Paulo. Eu fui pregar como seminarista, e muito gostoso o lugar, e fui conhecer o pai de um professor nosso, o reverendo Lázaro. A filha dele é da nossa comunidade. E conheci lá, se eu não me engano, é seu Juvenal. Quantos aqui já viram uma casinha de barro que tem no bosque do Jequitibás? Não sei se ainda tem. Uma casa muito pequena, feita de barro. Uma casa antiga. E estava lá o seu Juvenal, com quase 90 anos, sozinho, na roça. E nós perguntamos, seu Juvenal, por que, que o senhor veio morar na roça? Não é perigoso? Ele disse, pastor, pastor não, amigos, eu era seminarista ainda, eu vim morar aqui na roça para ler minha Bíblia. Eu sento aqui nesse pedacinho, nesse toco de madeira, quando o sol está favorável e eu leio a minha Bíblia. E nós pegamos a Bíblia do seu Juvenal, estava toda gasta. Um homem com simplicidade, sem ter tido a oportunidade de ter conhecimentos acadêmicos. Deus se revela a homens que têm conhecimento acadêmico, que um dia no passado foram ateus, como C.S. Lewis, grande professor da Universidade de Oxford, na Inglaterra, assim como o seu Juvenal, um homem que não teve oportunidade de estudar. A palavra de Deus se revela a nós, não de maneira intelectual, de maneira que eu não posso colocar Deus numa caixinha, no laboratório, e estudar a Deus. Porque a fé que nos aproxima de Deus é vivencial, é relacionamento. Quando lemos a nossa Bíblia, ouvimos a palavra, falamos com Deus, ouvimos Deus falar. Por isso que Calvino dizia que a Bíblia é a voz de Deus, é Deus falando. Quando a gente lê, quando a gente ouve a Bíblia, de coração como do seu Juvenal, e como de alguns, muitos que leem a Bíblia com uma intenção de ouvir a voz de Deus, eles escutam, porque se aproximam com fé da cruz, se aproximam com fé acreditando que Deus existe tão somente e simplesmente assim. E esse andar com Deus não é um monólogo onde só Deus fala, mas é um diálogo onde eu também posso falar. Por isso que Paulo diz em 2 Tessalonicenses 5,17, orai sem cessar. Repito, na minha tradução antiga que eu memorizei, mas na tradução que nós costumamos usar, diz ore continuamente. Ore continuamente. Agora fique imaginando como nós podemos desenvolver uma espiritualidade onde a gente tem, por exemplo, Martinho Lutero dizia, eu oro 3 horas por dia. Quando tem problema, eu oro mais que 3 horas. Alguns aqui já ficaram arrepiados. Meu Deus, 3 horas. Você pode imaginar, né, uma dona de casa que acabou de ter seu bebê e tem que cozinhar para o seu marido. E as mulheres são multitarefa, né? Fazem 3, 4 coisas ao mesmo tempo. Né, Raquel? Os homens não têm que fazer isso, não. É perigoso. Mas essa mulher ali no fogão, cozinhando, com o outro pé aqui, balançando o bebê, como é que ela pode desenvolver a espiritualidade dela? Como é que ela pode andar com Deus? Pode. Se na sua agenda ela escrever, Deus, estou andando com o Senhor 24 horas. Você pode andar com Deus no trânsito. Você pode andar com Deus caminhando. Na sua caminhada lá no Taquaral ou em qualquer outro lugar, você pode andar com Deus orando, orai continuamente. Era assim na sinagoga. Eles não tinham exemplares para durante a semana relembrar. Não tinha, muito menos nós temos aí nos celulares e tanta tecnologia onde a Bíblia está presente hoje. Então, o que eles tinham? A memória. Eles participavam da sinagoga aos sábados, ouviam a leitura, leituras relevantes, guardavam aquilo e durante a semana eles traziam à memória aquilo que podia dar esperança. Eles traziam à memória a palavra, guardando a palavra na sua mente.
guardo a tua palavra no coração para não pecar contra ti. Porque quando nós não andamos com Deus, e andar com Deus, eu já disse, começa com aproximar-se pela fé, e em seguida ler a palavra de maneira correta, falar com Deus, quando a gente, isso é um grande remédio para combater a amnésia, sabia? Porque quando nós nos esquecemos de Deus, nos esquecemos das alianças que fizemos com a esposa, com o esposo, com os filhos, nós pecamos. Quando nós esquecemos das palavras que nós empenhamos diante de Deus, nós pecamos. Nós transgredimos. Depois nos sentimos culpados. Ou não. Por último, finalizando. Quando a gente fala finalizando, alguém normalmente está acabando, né? Finalizando. Esse andar com Deus hoje, pós-cruz do Calvário, que começa com a reconciliação, tornando-nos amigos de Deus, e que gera em nós conhecimento de Deus, alguns muito, alguns pouco, mas gera muita intimidade, pouca intimidade, nos remete para um compromisso maior na jornada, na caminhada cristã, que nós chamamos de discipulado. Seguir a Cristo. Quero contar uma outra história. No tempo de Jesus, não haviam hotéis, nem pensão. Não como o nosso. As pessoas eram muito hospitaleiras. Recebiam as pessoas em suas casas com muita alegria. Jesus, então, quando passa pela aldeia de Betânia, fica hospedado na casa de três irmãos. Marta, Maria e Lázaro. Lembre-se que Jesus vinha acompanhado de 12 e mais alguns agregados ali que provavelmente estavam acompanhando Jesus. Marta, naturalmente, estava preparando o que comer, mas Maria estava sentada aos pés do Senhor. Marta então se sentiu incomodada com aquilo e disse: Mestre, o senhor não se incomoda que eu aqui me afadie com tantos trabalhos e minha irmã, folgada, fique aí nos teus pés, no bem bom? Aí Jesus diz: Marta, Marta, você está tão ansiosa com tanta coisa. Maria escolheu a melhor parte e isso eu não vou tirar dela. Pergunta que eu faço. Pergunta: o que é essa melhor parte? Deixar outra irmã se esguelhar de trabalhar, cansar e ficar folgada? Não. A melhor parte é pura contemplação? Não. Esta é uma expressão técnica nos tempos antigos que indicava relacionamento entre um professor e um mestre, um discípulo e um rabi. Uma outra expressão parecida com essa, é uma oração que se fazia. Que você seja coberto pelas poeiras das sandálias do seu rabi. Estranho isso, né? Mas significava que o ensino, a formação, o conhecimento se dava pela transmissão de vida, de experiência e não de informação. Aí nós trazemos para o mundo de hoje. Você abre o Facebook, dá para acompanhar todos os seus amigos no Facebook? Não dá. Vai ficar o dia inteiro perdendo tempo lá. E às vezes perdendo tempo com bobagem. Dá para você conhecer todas as informações, as notícias que vêm pela internet? Não. Antigamente, a gente recebia um jornal. Né? Alguns ainda recebem. Eu ficava imaginando, como é que alguém consegue ler tudo que está aqui? Aí eu descobri que ele selecionava algumas coisas que interessavam. E depois jogava fora o restante. Quantas informações a gente recebe na universidade? Papéis e papéis. Quantos livros existem? Hã? Dá para ler tudo
na área que você tem se especializado? Não. Porque hoje a ênfase é informação, informação, informação. Mas andar com Deus não é assim. Andar com Deus não vem pela informação. Não vem, eu conheço a Bíblia toda. Diz a história cristã que Maria Dávila, que foi proibida de ler a Bíblia, madre, chamada de Madre Maria Dávila, ela só tinha o livro de Cantares e o Pai Nosso, e desenvolveu toda a sua espiritualidade ali. Assim, é que eu digo que andar com Deus nos remete para um compromisso de discipulado com Ele. Nessa semana, estou feliz com isso. Comecei, finalmente, o meu grupo de discipulado aqui na chácara. Levei quase um ano orando e escolhendo alguns homens maduros, já comprometidos com a caminhada, que ainda não estão sendo discipulados. E nós dissemos o seguinte: nesse momento nosso aqui não vai ser o momento de transmitir conhecimento, informação, blá, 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 mas transmitir vida. Agora quero pedir para vocês o seguinte: se você quer aprender de alguém, ande com ele. Ande com essa pessoa. O próprio Senhor Jesus fez isso. Passou uma madrugada toda orando, e pela manhãzinha escolheu, dentre todos os seus discípulos, que era em torno de uns 70, 12 para andar com ele. 12 discípulos para estar com ele. Não durante uma vez por semana. Não uma hora por dia. Mas todos os dias. Assim é que acontecia o discipulado no tempo de Jesus. Acontecia até, gente, o absurdo para nós hoje é que um discípulo morava na casa do seu rabi, para ver como é que ele se comportava com a esposa, para ver como é que ele lidava com o dinheiro. E nós somos levados muito hoje apenas por palavras. O próprio apóstolo Paulo, defendendo e dizendo quem ele era perante os judeus que estavam em Jerusalém, lá em Atos capítulo 22, diz: eu fui um judeu que nasci em Tarso da Sicília, mas eu fui criado aos pés, aqui em Jerusalém, fui criado aos pés de Gamaliel. Ou seja, a formação espiritual, dessa espiritualidade que eu comecei falando para vocês, que é possível sim andar com Deus, se compromete com o discipulado. É o sonho de todo pastor ver cada um que vai chegando. Alguém vai e diz: olha, eu orei, eu quero discipular você. Ou então: me discipule, por favor. Porque não é transmissão apenas de conceitos, de ideias, de valores, mas é de vida. O chamado ao discipulado, eu chamo aqui também um grande rabi, um grande mestre, que foi capelão da rainha da Inglaterra, o Dr. John Stott. Ele, já velhinho, não podendo andar direito, John Stott escreveu seu último livro numa universidade na Inglaterra, onde ele ficou os últimos dias da sua vida. Esse livro se chama O Discípulo Radical, que Lene está estudando com as moças aqui da nossa comunidade, mais algumas pessoas. São 8 características de um discípulo radical. E quando ele fala radical, não é extremista. Ele usa a palavra no seu sentido exato, que vem de raiz. Da raiz. O que é ser discípulo de fato? Eu chamei John Stott aqui, ou seja, a citação dele, para... não vou pensar que eu estou invocando mortos aqui, né? Para ajudar a gente a refletir qual é o propósito do discipulado. Não é transmitir informação, tá? Deus quer que o seu povo se torne como Cristo. Deus não quer que o seu povo se torne como o seu pastor.
Mas é preciso que o seu pastor seja um grande discípulo de Jesus, porque ninguém vê a Deus. Mas Deus se mostrou a nós através do seu Filho Jesus. De maneira que o apóstolo Paulo diz em 1 Coríntios 11, versículo 1, sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Quando eu estava pensando sobre isso, eu caí de joelho e disse, ah Deus, se o propósito é que o povo, o seu povo, os seus discípulos se tornem cada vez mais parecidos com Jesus, como eu estou longe. Misericórdia, Senhor. Mas John Stott talvez estivesse perto. Ele disse que agora podia morrer em paz, porque ele entendeu, ele teve certeza daquilo que sempre entendeu. O propósito do discipulado é que nos tornemos cada vez mais parecidos com Jesus. Quero chamar um outro John aqui. Alguns de vocês já estiveram na igreja do pastor John Ortberg, Wagner, mas alguns aí, lá nos Estados Unidos. É um pastor presbiteriano. Chamei a citação dele aqui para finalizar com uma decisão. Qual é a decisão que vai virar a chave? Eu me andar com Deus. E aí eu quero dizer o seguinte. Jesus chamou 12 para andar com ele. Você imagina que o Judas era um cara que andava meio longe, assim, meio distraído, né? Pensando em outras coisas, né? Desfocado, né? E deu no que deu. O Pedrão estava cheio de si, né? Não, eu sou o discípulo que está perto de Jesus. Por quê? E aí ele, então, negou a Cristo. Porque dentre 12, ele tinha 3 mais chegados. Pedro, Tiago e João. E dos 3, João era o mais chegado ainda. Por isso, quando eu digo... A espiritualidade é andar com Cristo, andar com Deus, existem várias camadas. A decisão que nos torna discípulos é escolher estar sempre com Jesus para poder aprender dele. E continuamente a ser plenamente igual a ele. Os dois Johns concordam, né? Essa é a decisão. Estar sempre com ele. Então você pode estar dirigindo, você pode estar cozinhando, você pode estar fazendo qualquer coisa. Mas na sua memória, Deus está com você. Você pode dormir e dorme em paz, porque a Bíblia diz que a gente pega no sono e dorme em paz, que o Senhor nos abençoa. Salmo 127 diz que o Senhor abençoa os seus enquanto dormem. E alguém disse, então eu não sou abençoado porque eu não consigo dormir, pastor. Quem sabe se você orar, você entregar as suas ansiedades, você não consegue controlar tal coisa, entrega na mão do Senhor antes de dormir, ora e alivia sua mente, o seu cansaço de toda a sua ansiedade por controlar. Entrega ele, você dorme. Quero terminar então. Chamando vocês para a nossa costumeira, refletir e praticar. A gente já refletiu, como é que nós podemos praticar? Eu pergunto, se você não segue a Cristo, e está esperando, o que te impede? Está esperando ficar ali? Está esperando morrer de repente? O que te impede? Eu convido você hoje a reconciliar-se com Deus, se ainda não fez, e ver a vida maravilhosa que é, de fato, andar na intimidade com o Senhor. Agora, se você tem já uma aliança e vai até celebrar essa aliança aqui com todos nós, conosco, então, por que não está andando com Deus? Por que está andando tão longe dele, que não pode ouvi-lo direito, que se esquece frequentemente das suas palavras e, portanto, transgride frequentemente os seus princípios e valores?
E aí? Mas se você tem andado, pastor, eu tenho andado com Deus. Qual é o nível? Lá distante, mais próximo, o mais próximozinho dele, como o próprio João, que até reclinava sua cabeça em Jesus, no ombro de Jesus. É isso. Qual é a sua decisão? Simples assim. A espiritualidade verdadeira acontece quando nós decidimos andar com Deus 24 horas. Em tudo que fazemos. Em tudo que somos. Para que a gente tem que levar culpas? Se é naquele momento que a gente errou, Senhor, errei mesmo, me perdoe. Desculpa, me perdoe. Vá em frente e a culpa fica na cruz. A culpa fica para trás. Quero convidar você a orar nesse momento e tomar essa decisão de seguir sempre Jesus. Senhor, depois desse tempo de reflexão, eu quero pedir, Senhor, que o que fique na cabeça, no coração, na mente, na alma de cada um que esteve aqui hoje, seja de fato algo que o remeta para aproximar-se pela fé do Senhor, a viver uma vida não de conceitos, de teorias, de ideias, de pressupostos, não uma vida baseada em conjecturas, mas uma vida baseada na transmissão da vida de Cristo a cada um de nós. Que possamos nos tornar discípulos de Jesus, andando bem próximo de Jesus, a fim de que possamos também, como Paulo, um dia dizer: olhe para mim, vocês verão a Cristo. Sejam meus imitadores, em nome de Jesus. Nos ajude, Senhor, nessa caminhada. Amém.